A tramitação de documentos na administração pública paulista está sendo feita de forma eletrônica e totalmente segura. O governo de São Paulo agora conta com o programa SP Sem Papel, que você vai conhecer logo a seguir. Olá, eu sou Roseli e estou trazendo mais uma edição do Conexão Servidor. O SP Sem Papel é um programa implantado para simplificar o processo de produção, tramitação, armazenamento, preservação, segurança e acesso a documentos e informações. Com ele, é possível fazer toda a gestão dos documentos produzidos na administração do Estado. Ele também permite conhecer e tramitar com mais rapidez e agilidade as demandas de prefeitos e entidades da sociedade civil. Isto porque o programa abrange dois sistemas informatizados: documentos digitais e demandas. A interface com os prefeitos se dá por meio do sistema Demandas, por meio do qual são firmados os convênios entre o Estado e os municípios. A interface com a sociedade civil se dá por meio do sistema Documentos Digitais. O Estado de São Paulo expressa, assim, o seu empenho em desburocratizar processos, serviços e modernizar a gestão pública por meio da transformação digital. Com SP Sem Papel, o governo paulista dá mais um passo significativo na implantação do nosso modelo de governo eletrônico. Que tal agora respondermos algumas dúvidas que também podem ser as suas sobre o sistema Documentos Digitais? Vamos lá? O que representa essa mudança para um modo de fazer inovador e mais ágil? Veja bem, toda mudança na administração pública, e ainda mais para implantar um novo sistema digital, deve sempre ser feita em etapas. Todo novo sistema deve estar sempre sob avaliação constante e sofrer todos os aperfeiçoamentos necessários para torná-lo mais eficiente. E não tem sido diferente com o SP Sem Papel. Uma vez que o sistema está implantado e em funcionamento na administração direta do Estado, os usuários devem atentar para o seguinte: todo documento avulso, como um ofício, carta ou requerimento, recebido em papel no guichê de atendimento, deve ser rapidamente transformado em documento digital. Ou seja, deve ser digitalizado e capturado para o sistema Documentos Digitais, o ambiente digital de gestão documental. Só devem continuar tramitando em papel os processos e expedientes criados em papel antes da implementação do programa. Ou então, documentos recebidos em papel de órgãos externos que ainda não aderiram ao sistema e que tramitarão internamente apenas para colher informações e ou manifestações, retornando em seguida para o órgão de origem, onde serão arquivados. Quais são as funcionalidades do sistema? Ao entrar no sistema, o usuário tem acesso não só à sua mesa virtual, em que são apresentados todos os documentos destinados ao servidor. Ele também pode acessar a mesa virtual da unidade em que ele está lotado, podendo, assim, alternar entre as duas mesas virtuais. A navegação é bastante intuitiva. O status de cada documento é apresentado em 5 colunas: data de criação, número do documento, descrição sucinta do conteúdo, origem do documento e situação do documento naquele momento. Mas o SP Sem Papel permite também ao usuário criar um documento digital, tanto avulso, isto é, ofício ou memorando, como composto, ou seja, expediente ou um processo, juntar ou apensar documentos pré-existentes, tramitar ou acompanhar o andamento, pesquisar em tempo real e definir quem assina. O ambiente também oferece modelos de documentos e permite a criação de textos padrão, facilitando a produção de novos documentos com conteúdo similar. Os documentos gerados no ambiente ou digitalizados a partir de seu suporte físico
podem ser tramitados entre um usuário e outro, podem circular entre unidades do próprio órgão ou transitar por outros órgãos integrantes do sistema. Tudo isso é feito eletronicamente. Chamamos de NATO digitais os documentos criados no próprio ambiente do SP sem papel. Para terem validade, eles devem receber assinatura eletrônica. Os documentos pré-existentes, cujo suporte físico pode ser o papel ou outro material, precisam ser capturados e devidamente autenticados. O próprio sistema gera o número do documento e o classifica automaticamente, a partir da seleção do modelo para posterior controle dos seus prazos de guarda e destinação. Quem deve utilizar o SP sem papel? O acesso ao portal é restrito a servidores públicos, prefeitos e dirigentes de entidades da sociedade civil responsáveis pela tramitação e gestão documental do Estado ou que queiram encaminhar solicitações rotineiras, estabelecer convênios e processar emendas parlamentares impositivas. Todos os servidores devem, a partir de agora, utilizar o ambiente digital de gestão documental para produzir, tramitar e armazenar os documentos produzidos em suas atividades. Como são preparados os usuários do sistema? A capacitação é feita por meio de um ambiente virtual de aprendizagem na modalidade de ensino à distância. A ideia é preparar muito bem os usuários para que se tornem multiplicadores e prestem apoio a outros servidores. O ambiente virtual de aprendizagem do SP sem papel oferece ainda tutoriais de navegação no sistema e um ambiente de simulação para que o usuário conheça melhor, experimente e treine como utilizar o sistema. Conta também com uma mediateca, ambiente de videoconferências e um FAQ para dar respostas às principais dúvidas dos usuários. E se você quiser entrar em contato, envie uma mensagem para sempapel@fazenda.sp.gov.br. Quais os ganhos que se pode obter com SP sem papel? O SP sem papel reduz significativamente ou até elimina o uso de papel, assim como a impressão, o transporte e o envio de documentos por correio ou outro meio físico. Documentos produzidos em papel e que já foram encerrados devem permanecer arquivados até que se cumpram os prazos de guarda estabelecidos por lei e até que seja definida a sua destinação final, eliminação ou guarda permanente. No longo prazo, a substituição gradual da produção de documentos em papel para formato exclusivamente digital terá como um dos seus benefícios a redução desses espaços de armazenamento de documentos. O SP sem papel resulta em maior eficiência, agilidade e transparência. Torna até mais confiáveis os documentos emitidos em razão da autenticidade garantida por assinatura digital. As reais necessidades de cidadãos e prefeituras do Estado poderão ser assim mais bem entendidas e mais rapidamente atendidas. Em total aderência à política estadual de arquivos, o novo sistema agiliza a identificação e o controle dos prazos de guarda e da destinação dos documentos. Isto sem falar nos ganhos ambientais. São Paulo sem papel faz reduzir o número de aves abatidas na produção de papel e colabora assim para a redução significativa do lixo resultante do uso e descarte excessivo desse material. São Paulo comprometido com a sustentabilidade do planeta. E nós, compromissados com a nossa conexão. Até o próximo programa!